Cara, vamos cornetar mais uma vez, né? Que o Cuca tá vendo no Wellington Paulista? Porque é uma coisa inacreditável. Tudo bem, entrou só ali 30 minutos, ficou 15, 20 minutos ali dentro de campo. Mas não, não acho que já deu já. Acho que o Wellington Paulista, infelizmente, já passou a fase dele aqui no Cruzeiro. E tem outros diversos atacantes tão bons quanto ele. Ele já teve o tempo dele aqui no Cruzeiro, mas de... Vamos colocar aí de 6 meses para trás aí, já entrando esse ano já. Não vem mostrando bom de futebol. Perdeu um gol ali, inacreditável. Uma coisa inacreditável. E aí a diferença do goleador, né? O Ortigoça entrou, jogou muito mais, movimentou mais e acabou sendo consagrado ali com um gol.